Neste final de semana, a dona de um conhecido bar localizado no bairro Conduru foi presa em flagrante pelo crime de tráfico de drogas. Ao vivo, direto da Central de Flagrantes de Picos, vou falar com a Valéria Noronha, que vai trazer mais detalhes para a gente sobre a prisão dessa empresária, dona de um bar aqui em Picos, que foi presa nesse final de semana por tráfico de drogas. Valéria, mais uma vez, boa tarde, bom dia para você. Ótimo dia, Clebson. Bom dia também para você do outro lado da tela. Clebson, essa prisão aconteceu no sábado, dia 9, num bar pertencente à senhora Raila Hildete. Ela é proprietária desse bar. A polícia chegou lá por conta de denúncias anônimas, cumprindo um mandado de busca e apreensão relacionado ao tráfico de drogas aqui de Picos. Quem participou da operação foi a DFHT, a Delegacia de Combate aos Crimes, às Facções Criminosas e Homicídios, e também teve a participação da DRACO, a Diretoria de Inteligência e o Núcleo de Operações com Cães. Clebson, o que é que as denúncias diziam? Que a Raila estaria comprando cocaína e revendendo essa droga para seus clientes que faziam o uso dessa substância, tanto no bar quanto também em sua residência. Uma outra denúncia também aponta que também o local seria utilizado para o favorecimento da prostituição, onde as mulheres que estariam lá hospedadas atenderiam os clientes em troca de pagamento. A gente também fala sobre outros relatos daquele local, porque já foi palco de crimes violentos. Pelo menos 3 homicídios já aconteceram ali nas dependências daquele bar. Então, durante a operação, foram apreendidas diversas substâncias análogas à cocaína, uma balança de precisão, uma quantia em dinheiro, além de aparelhos celulares. A suspeita ela foi detida em flagrante pelo crime de tráfico de drogas. Outra coisa que também foi apresentada pela polícia foi a importância da população ter participado, realizando essas denúncias para que chegasse até esse mandado de busca e apreensão e prisão dessa mulher, da Raila Hildete. Clebson, então, a polícia já vinha investigando essas informações que tinham sido trazidas por meio dessas denúncias anônimas e aí finalmente culminou nessa ação que aconteceu no sábado no bairro Conduru, num bar bem conhecido, pertencente à Raila Hildete. Volto com você, Clebson.